Antes de falarmos de futebol, nesta edição do Pontapé na Bola, fica esta nota de ginástica aeróbica. As ginastas açorianas do Clube de Atividades Gímnicas de Ponta Delgada, Rafaela Damásio, Matilde Aguiar e Mariana Borges, representam Portugal no Campeonato do Mundo do México, em Cancún, no escalão de juvenis e alcançaram o 15º lugar na categoria de trio. Na próxima semana, esta que já aí vem, o Santa Clara começa a preparar a próxima temporada. A oficina açoriana abre portas a 30 de junho e 1 de julho para os habituais exames médicos, para já 12 atletas contratados para atacar a temporada 2014-2015. O presidente Mário Batista disse ao jornal Açoriano Oriental que o grande objetivo do clube é lutar pelos lugares cimeiros. Atletas contratados, Zílio, ex-alcananense, é o último reforço, extremo-direito, o Costa, ex-Boa Vista, Patas, ex-Benfica, Castelo Branco, David, ex-Brasov, da Roménia, os defesas Adilson, ex-Gondomar e Matarazzi, ex-Leixões. Os médios Johnny, Yannick, ex-Celta da Praia, Bruno Torres e Thiago Ronaldo e ainda os avançados Marocas e o açoriano Clemente. Tiago Borges, o açoriano Tiago Borges, ex-moreirense, vai reforçar o Académico de Viseu na próxima temporada. O terceirense, de 29 anos, vai trabalhar às ordens do técnico Alex Costa. Tiago Borges foi campeão pelo Moreirense na temporada passada. Já está confirmado e marcado. O Sporting desloca-se a Ponta Delgada no próximo dia 12 de julho para defrontar uma seleção dos Açores com atletas das cinco ilhas: São Miguel, Terceira, Pico, Faial e Graciosa. Vítor Simas vai ser o técnico da seleção açoriana e já foram contactados 21 atletas que vão defrontar o Sporting no dia 12 de julho às 17 horas no estádio de São Miguel. Atletismo já este sábado pelas 10:30 da manhã. A partida para a corrida urbana de Vila Franca do Campo. A partida vai ser dada em frente ao pavilhão Açor Arena. Esta é uma prova da iniciativa da Câmara Municipal de Vila Franca do Campo, com apoio e organização da Associação de Atletismo de São Miguel. Repito, a corrida está aberta ao público e o início está aprazado para as 9 da manhã. Ainda atletismo, Campeonato Regional Juvenis e Absolutos nas Laranjeiras no passado fim de semana, realizou-se esta competição, onde estiveram presentes e a competir 17 clubes, 8 femininos, 9 masculinos, com um total de 97 atletas nas ilhas do Faial, Terceira, Pico e São Miguel. Em femininos, o grande vencedor foi o Clube Escolar do Desporto da Escola dos Arrifes. A nível individual, feminino, destaque vai para as seguintes atletas: Elisa Pacheco no peso, disco e triplo, Maria Matos nos 100 metros, 300 e 200 e Sara Teixeira nos 100 e 300 metros. Nos masculinos, também em juvenis e séniores, o grande vencedor foi o Clube Desportivo e Cultural Juventude Ilha Verde. Em segundo lugar, ficou a Associação Cristã e Mocidade da Ilha Terceira, com 41 pontos. E em terceiro lugar, o Clube Desportivo Escolar das Lajes do Pico, com 12 pontos. A nível individual, masculino, destaque vai para os atletas da Juventude Ilha Verde que venceram as provas onde participaram. Sérgio Silva, 400 metros, Ruben Ventura, Dardo e Vara e Luís Melo, peso e disco. No judo, decorreu no passado sábado o torneio Cidade da Ribeira Grande. Apenas alguns vencedores. No grupo A, primeiro Matias Sanfona, grupo B, Gonçalo Teixeira, C, Francisco Almeida, E, Martim Pimentel e assim sucessivamente. Na passada quarta-feira, no Coliseu Miquelense, uma grande festa, realizou-se a terceira gala do Clube de Atividades Físicas dos Bombeiros Voluntários de Ponta Delgada. Uma noite de festa com muita música e boa disposição. Diogo Pacheco foi o atleta do ano. A presidente do clube manifesta a sua alegria à SMTV. Eu acho que é sempre reconhecer o mérito que é de todos,
porque ninguém faz nada sozinho e como isto é um clube, de facto a ideia que procuramos transmitir é que isto é um clube de todos e para todos. E este é o momento de premiarmos esse mérito, não é? De todas as pessoas que fazem parte deste projeto. Eu reparei que vocês têm cuidado de premiar também aqueles que são os melhores alunos. Sim. É um incentivo? Sim, porque para nós isto são duas coisas que não podem estar soltas. Ou seja, o desempenho desportivo tem que ser acompanhado de um bom desempenho escolar. E só assim teremos pessoas bem formadas e bem preparadas para a vida. É esse o nosso propósito e é essa a nossa aposta nos nossos atletas. Quantos atletas mais ou menos é que movimenta o clube de atividades físicas? Cerca de 1000 pessoas frequentam, embora nem todos na natação, nem tudo, como vocês puderam ver, nós cada vez temos um leque mais abrangente de atividades que não se limitam apenas à parte da competição e da natação. Mas são cerca de 1000 pessoas que se movimentam naquele complexo durante a semana, durante o mês, durante o ano. Eu não sei se é novidade, mas hoje também reparei no surf. Também é uma modalidade? Sim, é uma novidade bastante recente. Começamos agora no mês de junho, portanto agora este mês, e já temos inclusivamente atletas com boas pontuações e a competir. E em breve estarão nas provas nacionais a competir já pelo Clube de Atividades Físicas de Ponta Delgada. Termino com duas notas importantes. O Capelense vai a votos na próxima semana. Não há listas e Domingos Pereira, o atual presidente, já garantiu que caso não exista ninguém que pegue no clube, ele já tem uma estratégia com a equipa formada para continuar no Capelense e já também o disse que o futsal e o futebol de 11 vão continuar no clube. As eleições da Associação de Futebol de Ponta Delgada só vão acontecer em 2016, tudo por causa dos novos estatutos para o quadro olímpico. Já demos muitos pontapés da bola, espero que tenha gostado, para a semana voltamos.